Este é o canal Via de Oração, sejam bem-vindos. O Santo do Dia é uma resenha diária dos santos guardados na memória da Igreja. Eles são os verdadeiros discípulos de Nosso Senhor Jesus Cristo. As vidas desses homens e mulheres são a doutrina e os ensinamentos da Santa Igreja. 12 de janeiro, São Bernardo de Corleone. Religioso, capuchinho, modelo de vida na pobreza, na castidade e na obediência. Este santo do século XVII nos convida, neste novo milênio, a sermos sinais no poder que a misericórdia divina tem, de com a nossa ajuda e nosso sim fazer-nos santos. Bernardo nasceu na pequena cidade de Corleone, na Sicília, Itália, no dia 6 de fevereiro de 1605, e recebeu o nome de Filipe, latino, ao ser batizado. Seus pais tinham 5 filhos e eram bastante respeitados por todos, pelos princípios rígidos morais e de cristandade, com um dos filhos sacerdote. Consta que seu pai era um sapateiro e curtidor de peles, muito justo, bondoso e caridoso, que acolhia em sua casa os necessitados, dando-lhe condições de banharem-se para depois alimentá-los e vesti-los. Foi nesse ambiente que o jovem Filipe, alto, forte, de caráter violento, amante das lutas e armas, se desenvolveu. Certo dia, ele foi provocado por um rapaz e, no momento de ira, bruscamente com a espada, arrancou o braço do agressor. Nesse momento, nasceu um novo homem que, arrependido, pediu perdão ao rapaz, atitude que foi aceita. Depois disso, os dois se tornaram amigos. Desde então, modificou sua personalidade, encontrando na vida religiosa sua verdadeira vocação, conforme a vontade de Deus, como disse até o momento de sua morte. Ele deixou sua cidade natal e ingressou para o noviciado no convento de Caltanisseta, em Palermo. Ali abraçou plenamente seu novo caminho, tornando-se irmão leigo da Ordem Terceira dos Frades Menores Capuchinos. No dia 13 de dezembro de 1631, adotando o nome de Frei Bernardo. Trabalhando como cozinheiro, viveu no mosteiro uma existência simples e humilde. Mas além dessa função, Bernardo se dedicava aos doentes como enfermeiro e tratava inclusive dos animais enfermos, pois na sua época eles eram muito úteis para a sobrevivência das famílias. Bernardo enriquecia ainda mais sua vida espiritual, fazendo penitências, mortificações e longos períodos de orações para o bem da comunidade, demonstrando assim sua personalidade forte, agora impregnada de um profundo amor por toda a humanidade. Ele desenvolveu uma forte paixão pela Eucaristia, que recebia todos os dias. Quando se encontrava diante do sacrário, concentrado em oração, o tempo para ele deixava de existir, e não raro as pessoas se comoviam com a pureza de sua atitude. Além disso, ajudava o sacristão em suas tarefas diárias, para ficar ainda mais perto de Jesus Eucarístico. Bernardo era muito solidário com seus companheiros frades e com toda a comunidade. Assim, quando ocorria uma catástrofe na cidade, como um terremoto ou furacão típicos da região, Bernardo ajoelhava-se orando em penitência diante do sacrário, dizendo essas palavras: Senhor, desejo essa graça. O resultado sempre era favorável, pois as calamidades cessavam, poupando uma desgraça maior. A sua simplicidade se assemelhava aos primeiros e genuínos capuchinhos, nostálgico das origens e fascinado pela experiência da vida de ermitão. Um grande júbilo acompanhava esta sua devoção mariana, cheia de calor, fantasia e festividade, de fato contagiante. O seu amor à Nossa Senhora era incontestável e sublime. Bernardo comovia não só por sua extraordinária penitência, mas porque tinha grande delicadeza e doçura na atenção para com os outros, uma alegria e plenitude de vida que impressionava. Aos frades forasteiros fazia festa. Para os pobres estava sempre disponível e para os doentes tinha um coração materno. Assistir-lhes e servir-lhes era sua felicidade. Após 35 anos de vida religiosa, faleceu no dia 12 de janeiro de 1667, em Palermo, onde seus restos mortais repousam na Igreja dos Capuchinhos, dessa cidade na Sicília, Itália. O Papa Clemente XIII o elevou ao altar da igreja como beato em 1768. Mais tarde, o Papa João Paulo II declarou santo Frei Bernardo de Corleone em 2001.
Seu funeral foi um acontecimento no reino da Sicília, tal era a fama de sua santidade, que os grandes do reino quiseram ter a honra de carregar sobre os ombros seu caixão. Muitos milagres ocorreram junto a seu túmulo, o que levou-o a ser bispo de Palermo a trabalhar pelo seu processo de canonização. Seu corpo foi exumado 7 meses depois de sua morte e encontrado incorrupto. Que possamos pedir a intercessão deste santo. Amém. Para conhecer um pouco sobre a vida dos santos, se inscreva no canal, curta e ative o sininho para receber as notificações. Os santos são obras-primas de Cristo e nos levam por suas preces a Deus. Oração do dia. Senhor, que em São Bernardo de Corleone nos destes um modelo extraordinário de penitência evangélica, concedei-nos por sua intercessão a graça de relativizar tudo que é temporal e transitório, para sermos dignos da recompensa eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. São Bernardo de Corleone, rogai por nós.